revolução do som. Desperte seus sentimentos. Imagine-se imerso em uma atmosfera de pura energia, onde cada nota musical se transforma em uma experiência sensorial inesquecível. Apresentamos a nova caixa de som que vai revolucionar a forma como você vive a música. Audioframe 260W. Não perca a oportunidade de elevar sua experiência musical a um novo patamar. Audioframe 270W é mais do que uma caixa de som. É uma porta para um mundo de emoções sonoras. Visite as lojas Freitas e comprove.